primeiramente eu queria agradecer ao presidente aí, aos meninos que correm comigo aí, que não me abandonam. Aqui hoje todo mundo sabe quanto é difícil para pôr um time na quadra aí. Você conseguir 20 amigos que entra e corre, se entrega por você aí, não tem preço. E eu queria agradecer aí meus amigos aí que veio para torcer e dar uma força para nós. E agradecer vocês pela cobertura que você faz aí do esporte amador. Obrigado de coração e que Deus abençoe vocês todos.